Estamos aqui no trecho 4 do projeto de integração São Francisco, conhecido como Ramal do Apodi. Essa obra aqui tem 115 km de extensão, um túnel de mais de 6 km de extensão. Ele visa atender o estado da Paraíba, do Ceará e do Rio Grande do Norte, beneficiando 54 municípios, atendendo mais de 750 mil pessoas. Na verdade, um sonho que eu carrego ele da minha infância. Nos anos 70, meu pai já passava para a gente que estava chegando a água da Bahia, né? E 2023, esse sonho próximo, né? Eu sou nascido e criado em Major Salles. A gente já passou aqui muita necessidade com a questão de água. Muito sofrimento da minha mãe, porque ela tinha que pegar água, né? Era um pouquinho distante da casa onde a gente morava. Ia todo mundo lá de casa pegar. Sol quente, fila, a gente pegava também. Chegava a vez da gente, a gente pegava aquele pouquinho d'água, que não dava quase para nada. Por mais de 6 anos, né? Os açudes secaram, né? Aí a dificuldade aumentou mais, né? Secou o cacimbão, secou tudo. Aí quando o consumo da casa era grande, tinha que comprar. Tinha pessoas que não tinham esse dinheiro para comprar. E hoje a gente tem uma riqueza que está chegando, que é a transposição do Rio São Francisco, que vai mudar a vida da gente, da história da gente. Temos mobilização hoje de mais de 1.700 homens que geram empregos diretos em desenvolvimento para a região. Água é vida. A gente necessita de água para sobreviver, para tudo. É uma libertação do povo nordestino, né? A garantia de água para o povo nordestino é uma libertação. Eu fico emocionado, sabe? Emocionado.